Que segue o Meli Destaque, sou Nilson Martins e hoje eu vim aqui nesse mato aqui, onde eu fiz a minha segunda o meu segundo vídeo, que foi uma transferência nesse local, e eu voltei aqui depois de alguns meses para poder fazer uma outra transferência. Acompanha com a gente até o fim desse vídeo, galera, e ajude cada vez mais esse canal a crescer, valeu? Vamos começar o trabalho aqui, ó. Essa... Essa iscazinha aqui, que eu não sei se está forte, se está fraca, eu não sei se ela enxameou há pouco tempo, assim, se saiu algum enxame daqui, que ela já está há uns três meses aqui mais ou menos. Então não sei como é que tá. Vou abrir pra gente ver. Valeu, galera. Acompanhe esse vídeo até o fim e vamos que vamos. Se inscreva quem não é inscrito. E se puder assistir mais um vídeo para ajudar na nas horas, eu agradeço. Valeu, vamos junto, vamos para o trabalho. galãozinho de 5 litros não tá muito pesado mas vamos abrir pra gente ver como é que tá esse negócio aqui já estou tirando aqui esse papel aqui que ajuda na para absorver a, a umidade. E já vamos, já, já vamos ver o que, que nós temos aqui dentro Olha aí galera, o, ga, o garrafãozinho É de 5 litros, é muito espaço Para a Jataí elas, elas, elas fazem a casa dela né No espaço que ela encontra Pode ser 5 litros, pode ser 3 litros, 2 litros que gente, O apropriado para a Jataí São 2 litros, mas elas encontram um, um, Uma garrafa grande Um garrafão, elas não querem nem saber Olha só, aí elas vão no cantinho E prepara a sua, sua casa olha só, olha só, separou uma parte do, do garrafão E fez a sua casa, muito legal legal, né? Pelo menos ela organiza, cobre tudo de cera direitinho e fica protegida. Aí, que legal. É espaçosa essa sujeita, né? Olha aí. V vamos cortar o garrafãozinho agora. Aí, galera. Aqui. Galera, eu não tô vendo com muito bons olhos essa essa jata essa tá aí, porque esse invólucro aqui, ele tinha que estar tá mais amarelo. Tinha que estar tá tudo amarelinho para poder mostrar que tá saudável. Mas aí eu vou abrir aqui, ó. Tô, vou dar uma vou até abrir um pouquinho aqui e mexer antes de passar para a caixinha, para poder ver como é que tá, porque ela tá muito escura. E isso não é muito não é sinal de, de que tá muito saudável. Mas vamos vamos conferir, vamos junto. Vamos assistindo esse vídeo até o fim, galera. Até aqui, galera. Eu vou Vou mexer, aqui. Vou mexer aqui. Vai espalhar a abelha para tudo quanto é lado. Mas é necessário É para a gente conferir, né? para a gente ver como é que está isso aqui. Hum, aqui, ó. O disco de cria não tá ruim não, galera. Tá essa parte escura toda por fora, por dentro tá amarelo, tá amarelinho, como vocês podem ver. Então não tá de tudo de, de todo tudo ruim não. Ó, o disco de cria tá aqui em cima, tá legal, a rainha tá trabalhando legal. O que tá aparecendo mais aqui é que teve uma que enxameou há pouco tempo. Por isso essa essa tão pouca abelha. Mas esses discos aqui ó, mostra que já já vai estar tá nascendo muita abelha e o enxame volta ao normal. E quando enxamei, sai muita abelha da, da, da matriz, que ela estava sendo, tá sendo a matriz e desfalcou bastante em número de abelha e número de operária. Por isso, essa mas olhando por aqui, ó, a gente pode comprovar que o enxame não é ruim. Olha só como é que, tá o, como é que tem bastante disco de cria Então, galera, olha aí, essa, essa parte escura. Não vou falar para vocês com 100% de certeza, mas como a gente está vindo de um inverno e talvez até essa parte escura tenha a ver com uma cor escura puxa mais calor, pode ter até um, uma explicação aí para uma forma dela se aquecerem mais. Não não porque tá fraca que eu começo a observar que um enxame é bom. Tá com pouca abelha? Pode ter certeza porque teve enxameação recente. Tá longe, tá no meio do mato, a gente não tem como ficar vigiando todo dia. Então, a enxameação sai e a gente não vê. Então, devagarzinho está começando a aparecer as, as abelhas e vocês vão observar que o enxame não é fraco, como eu pensei. Olha aí que legal. Olha só então está a postura. Olha que maravilha. Aí, galera, eu consigo ver aqui a, a células com, com alimento já preparado para a rainha. É, células abertas e célula em cima formando que é aquele triângulozinho em cima e pequenininho formando isso significa a rainha tá aí trabalhando bonito valeu galera vamos passar para caixinha e vamos deixar ela trabalhar tranquilo galera já tirei o plástico e o... foi muito fácil para poder trabalhar com, com essa transferência porque o galão é grande tinha bastante espaço para poder trabalhar e o e agora eu vou tirar essa todo o ninho vou passar para caixinha aquele processo normal para poder deixar aqui na caixinha fechar direitinho e colocar de volta ali. Mas aí, galera, eu peço que vocês assistam esse vídeo até o fim e, por favor, se puder assistir em outros vídeos para poder ajudar o canal nas horas, eu agradeço muito. Valeu, galera. E vamos que vamos. Olha aí, vamos vamos passar o serviço. Galera aqui, ó, tá o alimento delas aqui em cima. Não tá muito forte de alimento. Não tá tão forte assim, mas aqui para baixo, né, tem tem mais. Ó para baixo ó. tem póle aqui para baixo aqui ó tem o tem mel aqui em cima alimento tem não tem aquele aquela quantidade que a gente está acostumado a ver de alimentos bastante alimento mas tem alimento suficiente e nós estamos saindo do do inverno no comecinho da primavera e vai melhorar muito em que, na questão de alimentos valeu galera então essa transferência é uma é na hora certa para poder elas se fortalecerem com certeza. É, galera, ó. Ó, ó, elas aqui, ó. Essa, o, o, realmente o enxame é bom, é forte. Parecia que não, mas olha aqui, ó. Já estão começando até a, a me incomodar aqui um pouquinho, soltando aqui devagarzinho aqui, ó, por trás, para tentar não, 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 não mexer no alimento e nem no disco de cria soltando devagarzinho, porque elas colam a, o ninho na, na, na parede da, da garrafa. Então é importante fazer devagarzinho, com cuidado, para poder não ferir nenhuma delas. Ó, já tá na mão. Olha, galera, que transferência simples, muito fácil, até para quem está começando, muito simples. É só seguir esse, esse vídeo aqui e vocês observam como que uma transferência é simples. Ó, já, já praticamente já está feita a transferência. O ninho já está todo na mão, com todo cuidado nada ferido, o, os, todo o alimento está ali intacto, os discos de cria intactos na posição, a posição tem que ser essa, não pode virar, então galera, olha que beleza. Enquanto isso, galera, se inscreva no canal e vamos que vamos, galera. Eu vejo aqui uma grande vantagem aqui no, no garrafão. Quando a gente usa a garrafa de 2 litros, é importante? É muito importante. Sim, elas gostam da garrafa de 2 litros. Mas olha só, quando, quando elas vão, elas vão para a garrafa de pro, pro garrafão de 5 litros, olha como é muito mais fácil para trabalhar. Ela escolhe um cantinho para poder fazer o seu ninho. O garrafão tem vários espaços e na hora de você fazer a transferência, olha só, é muito simples. Cortou na parte de cima, cortou um pedacinho do lado e você tem todo o espaço para trabalhar sem ferir, que é o mais importante. Sem ferir, sem, sem deixar, sem estourar pote de alimentos, sem mexer no disco de cria. E olha só, muito bom para trabalhar. Vendo por esse lado, olha a vantagem de trabalhar com um garrafãozinho de 5 litros para capturar também a Jataí. Tá Olha só. A, a própria abelha, né, ensina a gente a trabalhar. Olha só. Olha que legal. Olha que dica legal aí a gente aí que costuma mexer com as abelhas. Valeu? E vamos que vamos. Galera, primeiro vou mostrar para vocês aqui como é que tá essa coisa linda aqui de abelha. Olha a quantidade de abelha, gente. Olha só nessa parte eu me enganei feio porque quando eu, eu abri o, eu abri o, quando eu peguei o garrafãozinho que tirei o papel, a impressão que eu tinha é que estava fraco, estava muito ruim mas olha só, totalmente eu me enganei totalmente e o que que a gente vê com esse exemplo é que todo dia a gente aprende com a abelha. Eu já tô aí na área aí já oito meses. Que na verdade estou engatinhando ainda perto de muitos, né? Mas eu já, já vi muitas coisas. E todos os dias eu aprendo um pouquinho com a abelha, galera. Então, olha que bacana que é isso aqui. Já vi que eu tenho muito que aprender ainda, né? Vai, vamos que vamos, vamos juntos, vamos aprendendo junto. Deixa eu fechar aqui na medida do possível. Foi tão simples que eu já, já mostro praticamente concluído já a transferência. E, e uma outra coisa, né? Galera, se vocês podem pegar também o o, o Ver o vídeo, que é o segundo vídeo do canal, eu acho, se não me falha a memória, tá com 6 mil visualizações. Que vocês vão ver a diferença. Da, da minha transferência aqui, do meu trabalho, com e depois de oito meses. Dá uma passadinha lá, assista esse vídeo e vocês podem comparar a evolução que a gente tem. É o que eu acabei de falar. Que a gente aprende todos os dias com a abelha. Compara só a diferença. Galera, e eu vou deixar no finalzinho do vídeo. Assista esse vídeo até o fim. E no finalzinho eu vou deixar esse vídeo que eu acabei de falar, que é o meu segundo vídeo. Ainda aprendendo muita coisa e eu continuo aprendendo. Já, já chegaram oito meses. Passaram oito meses e eu continuo aprendendo. Aí galera, já tá aí. Do jeitinho que eu tirei da, do garrafão. Essa parte ali que ficou ali. Elas, com certeza, já já elas vão tapar tudo direitinho. Não tem tempo ruim para já estar tá aí. Eu vou mostrar para vocês a árvore que foi feito a primeira, a primeira transferência que tá, tá aqui atrás. Ali, essa árvore grandona ali, ó. Essa aí. Tem até uma iscazinha ali, mas ali, a, a dali eu não sei nem, nem se deu certo. Vou dar uma olhada ali direitinho. Mas olha, galera. Essa árvore ali, ó. essa foi onde foi a minha primeira transferência e nesse terreno. Biquinho, o biquinho tá aqui, vou usar o mesmo biquinho para poder facilitar. facilita muito deixando esse biquinho esse biquinho aqui ajuda muito para poder elas voltarem e essa tampinha de garrafa aqui ó é, é fundamental ajuda pra caramba é, facilita muito o trabalho o meu e das abelhas não é uma ideia minha é uma ideia que eu já eu vi em outro canal mas é uma coisa muito útil muito legal valeu galera e vamos que vamos Vai, galera então aqui ó é uma caixinha aqui bem bem é estilo nordestino mas eu fiz essa essa melgueirazinha aqui em cima, não, não botei nada fechando. Tá, tá livre, se elas quiserem depositar o mel aqui, as se quiser lá dentro, sem problema nenhum. Vai ficar a critério delas. Aqui vou botar o acetato escuro aqui, vou fechar com fita crepe e vamos lá. Galera aqui, ó. Eu vou rodar essa fita crepe aqui em volta, certinho. Depois é só eu virar para dentro aqui e tá tá vedado. E galera, olha que maravilha, livre de outros insetos. O único insetozinho que a gente quer por aqui é só abelha, mas nenhum. Valeu, galera? Tá protegido, tá garantido. Vou colocar de volta aqui, ó. Vou botar a tampinha, vou colocar e vou colocar de volta aqui. Vou dar um jeitinho de prender aqui, de alguma forma aqui, para poder todas as operárias que estão aqui e as que estão no campo voltarem entrar aqui nesse pito de entrada e para poder à noite eu volto para buscar galera primeiramente agradecer a Deus e agradecer a vocês pelo crescimento do canal e como eu falei se puderem assistir outros vídeos eu agradeço muito para poder ajudar nas horas valeu eu vou finalizando aqui e ficam todos com Jesus e vamos que vamos galera show de bola Aí galera, só para mostrar aqui como é que ficou a caixinha aqui finalizado Agora só depende da, delas mesmo, só depende das abelhas. Isso aqui é uma jataí. Não sei nem se eu falei o nome da jataí no começo, mas lembrando é a jataí. Só depende agora da jataí. Vou entrar para entrar a caixinha e a minha parte já foi feita. Agora é só voltar aqui à noite. E levar. Valeu, galera? Tá aqui, tudo certinho, tudo como manda o figurino, pra elas entrarem e finalizar. Valeu, galera. com todos com Jesus.